O festejo tem no mínimo dois objetivos: o religioso e o objetivo financeiro, econômico, social. O religioso é reunir a comunidade para rezar junto, louvar, bendizer, agradecer a Deus pelas graças alcançadas durante o ano que passou, do festejo anterior até agora, e também pedir novas graças, pedir perdão. É a família que se reúne na casa do pai, no nosso caso aqui o pai e a mãe, porque a padroeira é Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. O objetivo financeiro é a reforma profunda do centro catequético ao lado da nossa igreja matriz, porque é um prédio antigo, os fiéis estão pedindo uma reforma e a gente não vai fazer reforma superficial, vai ser preciso fazer uma reforma profunda, por isso nós precisamos que os fiéis participem, seja da parte religiosa como também da parte social, comprando as cartelas do show de prêmios, jantando no Largo da Matriz, ouvindo uma boa música, se confraternizando e ao mesmo tempo ajudando a paróquia a alcançar o objetivo. Eu queria acrescentar que o objetivo do ano passado foi a construção do palco no Largo da Matriz, que nós estamos para concluir. Depois do festejo vamos concluir, mas esse ano nós já vamos usar o palco. Esse ano o tema é baseado no documento 100 da CNBB, que tem como título Comunidade de Comunidades, uma nova paróquia. Então nós colocamos Maria e o Evangelho na Comunidade de Comunidades. E vamos então refletir sobre esse tema, sempre visando com que a nossa comunidade se renove, a nossa comunidade paroquial se renove na evangelização, nos trabalhos sociais e também no trabalho pastoral, religioso. Nós contamos com a sua presença, contamos com você. Você é sempre bem-vindo e no festejo de forma muito especial.